Eles não devem ter puxado isso à mão. Isso parece promissor. Magnífico. Consegui. Ainda não posso subir essa. Mais velas.
Essa foi por pouco. Deve ter um jeito de abrir a porta. Isso pode funcionar. Droga, a alavanca é velha demais para segurar a porta. Droga, não vai funcionar.
Isso vai segurar. Pronto. Ótimo, agora a escada deve virar. Tenho que achar outro jeito de subir. Só mais um pouco. Huracan, cara a cara em um templo construído à sua honra. Devo conseguir descer até a câmara daqui.
Jonah, passei da aprovação da águia. Devo estar chegando na cidade oculta. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Não tenho espaço suficiente para isso. Impossível. Não posso levar mais nada. Jonah, a vista daqui é incrível. A cidade oculta deve estar perto. Lara, consegui passar. Tô entrando numa caverna. Jonah? Droga! Não tenho espaço suficiente para isso.